2000 anos depois. Gente, já tem um bom tempo que eu comprei esse produtinho. O nome dele é Tive 23, do aniversário da Fran. Só de falar que é do aniversário da Fran, já dá pra vocês imaginar que tem um bom tempo mesmo, né? Porque o aniversário dela foi em março. E aí, eu simplesmente não usei ainda, porque eu queria usar pela primeira vez, testando com vocês. E é exatamente o que eu vou fazer hoje. Já fiz uma make aqui bem basiquinha, somente com produtos da linha Fran by FR. E aí, eu vou estar usando pra vocês e vou dizer pra vocês se esse novo produtinho, no caso, né, do aniversário dela, se eu gostei ou não. Vou falar também todas as minhas opiniões sobre ele. Este daqui... eu já usei, na verdade, né? Mas não foi exatamente esse aqui. É porque eu tenho este aqui, que ela me deu, né? No encontro que eu tive com ela. E aí ele fica bem desgastado também, né, gente? Amo usar ele assim que ele acabar. Ainda bem que eu tenho esse aqui pra repor. E aí eu vou ver e falar aqui pra vocês qual a diferença de um pro outro. Como vocês podem ver, né? Esse aqui também ele tem muito brilho. Olha só, aqui dá pra vocês imaginarem como ele vai ficar. E aí, gente, estou muito ansiosa pra testar ele e saber aqui junto com vocês. Então vamos lá. Começando por esse cheirinho, é maravilhoso, igual o outro. Deixa eu ver, acho que nem... não sei se tem diferença assim no cheiro, né, gente? Bom, no cheiro eu não percebi diferença, né? Vamos lá. Bom, aí eu acredito que já dá pra vocês perceber o quanto ele é brilhoso. E assim, ele está ardendo também. Algo semelhante ao outro, né? Mas, gente, ele arde por motivos positivos, tá bom? Eu vou até estar deixando aqui pra vocês do lado, porque eu lembro que um deles, dos fatores, é que aumenta os lábios. E aí os outros também eu sei que é positivo, né? Bom, realmente o que eu percebi nele, ele é muito brilhoso também na boca, não só aqui no frasco, ele arde bastante. E assim, os lábios ficam super hidratados, né? E o que falar, né, dessa embalagem maravilhosa? Não é à toa que tem uma pimentinha aqui. Eu achei assim que o design super combinou também com o brilho, né? E o preço, não precisaria estar aqui, né, gente? Mas enfim, vai ficar. Já ficou até agora, pode continuar ficando. E é isso. Eu super amei. Simplesmente, se tivesse algo negativo que eu tivesse percebido, eu realmente teria falado pra vocês, não tenho nada assim me esconder. E outra coisa, eu quero testar também os novos produtinhos que ela lançou. Então provavelmente eu vou estar comprando em breve, não sei exatamente quando, né? Mas eu vou mostrar pra vocês quando eu comprar também. E, gente, esse era só um vídeo curto mesmo, só pra mostrar pra vocês, abrir principalmente com vocês e experimentar a primeira vez e falar, assim, o que eu achei também, né? Mas, assim, eu super amei, super recomendo. E uma coisa, na diferença dele pra esse vermelho, a única coisa que eu percebi é que esse aqui deixa os lábios rosadinhos e esse aqui não, deixa clarinho e brilhoso mesmo. Mas aí, se alguém tiver percebido alguma diferença que eu não percebi, vocês podem estar me falando também. Gente, falando aqui desse produtinho que a Fran lançou no aniversário dela, e o Lip Balm, se eu não me engano, esse é o nome que ela lançou recentemente, estou aqui pensando, né, será qual o próximo produtinho que ela vai lançar? Pois é, né, haja bolso, mas eu quero adquirir todos os produtinhos que ela lançar. E o vídeo foi esse, eu espero muito que vocês tenham gostado. Então, se você não é inscrito aqui no meu canal, já se inscreva, ative o sininho de notificações para você ficar por dentro de todas as novidades por aqui. E não esqueça de deixar aquele like mostrando a força, o poder de vocês.